E aí galera, beleza? Aqui quem fala não é o Inê. E galera, é o seguinte, pra quem não me conhece, meu nome é Breno e eu sou o editor aqui do canal do Inê de CSGO, beleza? E galera, é o seguinte, o Inê, ele deu uns vacilos de últimos vídeos, ele tá hackeando muito, ele tá me trollando bastante a gente, então eu decidi agora que eu vou me vingar. Então eu hackeei a conta do Inê de CS e hoje eu tô aqui pra atender o pedido de todos vocês aí. Eu estou indo jogar um competitivo na conta do Inê. Então, se você gostou da ideia e quer mais vídeo competitivo aqui no canal de CS, deixa o like pra gente saber que vocês querem mais. E é isso aí, vamos pro vídeo e bora. Caraca, eu já não sei nem como é que fala na conta do Inê, essa que é a questão. Alguém fala que eu tô B aí, porque eu não sei nem o botão que ele usa pra falar. É que você tem que configurar. Não é o botão que ele usa, tipo, muda de PC pra PC. É. Calma, o cara falou que tá B porque eu não sei o botão que usa pra falar, bobo. Tem profundo. Tem profundo? Tem, é tudo profundo. É. Eu não sei falar no voice, boa. Vai também, vamos no improviso aí mesmo. Fica pegando a conta dos outros? Passou várias rampas. Tá, peguei um. Vou pegar a conta dos outros. Ah, peguei um na smoke. Mais um passou, mais um passou. É boludo. Calma. Bombe já. Tenho... Peguei boa, um. Tenho dentro do bombe. Carai. Boa, tá no fundo. Boa. Não, tá no fundo, tá no fundo. Tá no bombe. Dentro do bombe. No fundo do bombe. Ajuda. Opa. Acabou o bala. Boa, só defusar. Você alterou a mira, Breno? Eu alterei uma coisa ou outra, tipo, a minha mira e tal, mas eu não alterei o botão de falar porque achava que era o mesmo que o meu. Vai, Breno, fazer uma... Não, eu tô de óculos escuro agora, mano, quero ver. É o Bad Fallen. Tá nada. O cara foi realmente embora, mano. Tá, não tem mais ninguém pro fundo não, pelo menos não apareceu ninguém até agora. E o rush B. Ah, mais um, mais um. Eita, é B, esse 4 é B, bro. Tem, mano, então cuidado. Olha, o Inê tem uns 3 grafites nessa conta. Meu Deus. Meu Deus. Tô fundo com você, Bruno. Tá. Se entrou alguém aqui, vai morrer. O problema é que acho que vai varando, cuidado. É, eu tô vendo. Varando passando. Nossa, quando eu vou varando, vem varando. Calma, eu tô aqui no bomb. Ah, laguei. Tem menos 50 B. Entra B já. É, tá todo mundo na B, Felipe. Porta 1 e janela outra. Freguilho. Matei. Boa. O porta. Agora eu tô pra janela aqui, ó. Tô olhando porta, smokou a porta. Tô bangado. Ah, mano. Ele não vai dar cara, tá 1x1. Mas nem tem tempo. Não tem tempo não, Breno. Não sei. No tempo. Por que que o cara mandou tá ganho no chat? Não sei. Boa. Não sei o que ele mandou. Ah, é tóxico, sabe? Deixa quieto. Tem fundo. Entrando. Eu também tenho carro aqui no... do meio. Tô indo lá. O problema é que eu não jogo de AUG, véi. Tem os dois. Flash. Não tô olhando o meio, cuidado com o varão. Tô olhando o back ainda. Tá, tô olhando varanda, olha o fundo, olha bang o fundo. Fundo. Pega a faca na mão, corno. Tem dois fundos. Do back ou você quer que eu continue aqui? Ok, mano. Safe. Ai, quase. Na smoke você pega, certeza. Ah, Se alguém vier a bomba, vocês me avisam. A bomba é aqui? Caramba. Levei o bomba. Ah, não levei o bomba não. Ou levei, não sei. Peguei um fundo. A bomba não tava aqui não. Tem um pro fundo ainda. Cuidado com a água. Entraram? Pode entrar. Nossa, tem nem cima de você, em cima de você. Porra, parceiro. Olha onde o cara tava. Tem aqui, Eric? Acho que não. Sei lá, vi uma HE voltando, mano. Foi tu. Sério? Aham. Já tá... verde, tá no fundo? Pode ir lá, Bruno, pode ir. Eu tô mirando o fundo. Smoke meio. Não. Vai passar varanda. Não tem nada. Tá passando varanda. Matei varanda. Vai. Olha meio, Bruno.
Ajuda. Entrou B, menos 90. Safe. Nossa, errei todos os tiros no cara. Que horrível. Bombe. Passou o carro. Auto, auto. Carro, carro. Hey, bro! Eu sou assim, incrível, mano. Gostou, Eric? Ah, eu queria defusar a bomba. Rushou meio. Funda dois. Isso, velho. Um cara rushou meio. Levei o que rushou meio. Mas eu tive que trobar esse cara. CT morto. Mais um CT, mais um CT. Tem carro? Jogou bem, jogou bem, jogou bem. Peguei isso. Meio, meio. Mais um meio. Matei aqui. Ignara, ignara. Boa, boa, boa. Só planta, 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 planta. É o último, parece safe. É o último, cadê ele? Vai estar varando e nem deu tempo. Fiz nada esse round. Para de me tirar colete, mano. Ninguém viu. Gastei milzão no colete. Mac 10 dos PIA. Estoura, estoura de Mac 10. Mac dos PIA, Eric. Mac dos PIA. O verde tá dançando. Mesma jogada? Belíssima jogada. Acho que é a mesma jogada que ele falou. Sei dentro. Preguiça. Eita, rush, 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 rush. Serei, serei, mano. Serei. Pega eles, pega eles, pega eles. Pega eles, pega eles, pega eles. Vou embora, vaza, vou embora. Vaza, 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 vaza. Vaza, Felipe. Voa, monta, vaza. Relaxa. Eu mato eles. Aqui. Não, mano. Não tá todo mundo ali, velho. Calma aí, calma aí, calma aí. Tá na B? Tá, tá na B, quer dizer. Ninguém ouviu. Matou o Eric. Felipe, fica de chique. Porta. Ele meteu o Eric agora, velho. Vai pro bomb. Bang 2 PA. Assim me imitou, mano. Vai pro bomb, vai pro bomb. Tipo, ele começou a tomar tiro e começou a rodar pulando. Eric, tirou quanto dele? Ele defusou. Boa. Do fundo. Então, dois fundos. Entra, fundo, entra, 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 entra. Entra rápido, entra rápido. Tá todo mundo fundo mesmo, velho. Vai, vai, vai. Só plantar, só plantar. Tá plantado pros PA. É, esse cara é esperto, né, mano? O cara é esperto. É a segunda pessoa aonde já. Que eu tomei isso? Calma, calma, calma. Tá vindo do meio. Ih, morri. Menos 90. Menos 90 meio. Ele vai guardar, mano. Ele não é besta, não. Nossa, eu tomei o Mazeus do cara. Menos 90 meio aonde que ele tava? Por aí mesmo. Tem uma... Ah, cara. Esse cara foi meio besta de dar cara. Tô falando, mano. Eu jogo no TR. Bangzinha pros PA? Não funciona a bangzinha dos PA. Onde vocês estão indo, velho? Ele tava indo no meio. Pegou, pegou. Nice, meu parceiro. Nossa, eu sou um deus com essa arma. Nossa, boa. Joguei de... Mano, P250 do pai não tanto, sem coletinho. Só uma pessoa morreu. Eu sou muito ninja, parça. Eu vou ficar bem triste, porque foi o que eu player Brasil. Escreva. Escreva. Será que é esse canal dele, Skrilla? O cara tá aí na varanda. Boa. Galera, canal do Bin Laden na descrição. Passa lá e se inscreve. É isso. Inê. Fala, mano. O que foi? Oh, eu tava editando esse vídeo aqui, né? Que eu gravei. Vê se ficou legal. Só liga a web aí primeiro. Deixa eu mostrar pra um quê? Negócio. Deixa eu mostrar pra um quê? Negócio aqui do vídeo, pô. Pra ver se você acha engraçado. Você quer ver minha reação, é isso? É, mano. Você tá gravando, tá achando que eu gravo react agora na vida real, é isso? Nossa, você grava pro teu canal, mano. Tá, vai, vou ligar, peraí. Olha lá, mostra aí. 8x8, era o quê? Comp? Era, comp. Ah. Aqui, ó. Tinha uma cena. Poxa, comp, seus, seus negócios é vermelho, mano. É, tem como configurar isso aqui, ó. Tinha uma cena que era engraçado. Que eu tava... Que você tinha... Não, não, não. Eu tava... Tava jogando sem skin, mano, tá ligado? Mas, tipo, padrãozão. Ó. Entendeu. Tinha um negócio aqui, ó, que tava todo mundo rushando, né? Ah. Tentar achar aqui o round. Acho que foi... Aqui, ó, foi esse. Ó. Ah. Agora a gente todo mundo aqui, ó.
Tava estourar, aí, estourar o Bruno e tal. Mac dos Pia, Eric. Pera aí, volta ali rapidinho. Ah. Volta ali rapidinho, onde você apertou o tab? Ah, que tem? Que porra é essa, Breno? Você tá com o meu o nome, quê, velho? Mano? Não, eu botei só pra enganar, né, quem tá na partida. Pera aí, mano, deixa eu entrar na mistinha aqui rapidinho. Vai entrar, mano, tranquilo. Você botou pra enganar quem tava na partida, é isso? É porque tava jogando. Nossa, minha Steam tá deslogada, velho. Sei lá, mano. Tem que logar ainda antes. Você tava trolando, você tava fazendo o quê? Pera aí, você tava em último? Caralho, você jogou mal, velho. É, eu tava jogando mal. Mas eu tô em time azar. Aqui, ó. Se liga. Tá tendo rush aqui no fundo, ó. Só apertando aqui, ó. Tava tendo rush nessa parte. Eita, rush. Peraí, mano. Pega eles. Ah, a gente saiu, né? Porque era rush. Aí eu fui pro outro lugar do bomb. Olha o que aconteceu quando tava chegando aqui, ó. Ó. Eu indo pro outro bomb pra plantar a bomba. Quase que ele voa, monta o vapor. Não consigo lugar na minha chão, acho. Ó. Olha o momento. Ó. Nu! Você morreu no tênis? Que isso? Calma aí, volta ali. Véi, tá escrito INE ali, mano. Por que eu não consigo logar na porra do Steam? Não tão conseguindo? Não, mano. Como assim? Não, sei lá, mano. Eu tô pronto, loguei. Minha, ó. Ó, normal aqui a minha. Entendeu? Calma aí, deixa eu ver minha conta. Saca o meu nome, mano. Saca o meu nome, saca a minha foto. Como assim? É, eu peguei tua foto do Google, mano. Normal. Mano, mas essa foto nem tem no Google, bre... Caralho. Mano, dá pra achar. Como você vai achar uma foto que eu nem postei? Ah, mano, você tá na Steam, tá no Google. Calma aí, eu quero ver aqui. O quê? Bônus, aliados recentes. Onde é que vem pra ver minhas últimas partidas? No CS, tá falando? É. Ixi, nem lembro, acho que é em replays, cara. Deixa eu ver. Teclado. Sei... Cara, eu tive onde muito é que... azar. Ah. Você perdeu essa partida? Não, ganhei. Aqui, ó. No finalzinho, ó. 15-12. É. Engraçado, mano. Porque eu acabei de ver uma partida aqui na minha Steam de 16-12. Que eu não joguei na Dust 2. Com o Felipe, Breno, um cara que eu não conheço e um mano chamado Bin Laden. Engraçado, né? Bem engraçado isso aí. Ah, mano. Você pegou minha conta, filha da... Sei lá, mano, tava no Google, tá ligado? Aí eu... Tá, tava no Google, minha conta tá no Google, assim. Tava, eu mano. Eu compartilho minha senha pra todo mundo. Nossa, pelo menos você ganhou, mano. Você jogou horrível, velho. Olha isso, 14/20, Breno. Ah, eu joguei mal, mas fazer o quê? Eu não jogava CS faz tempo, mano. Sempre nossa, que... vai tomar seu... Vamos dar minha senha agora. Que isso, velho? Você sempre... pega minha conta sem falar nada. Eu, sempre que eu ia jogar, um cara chegava de mim com hack. Como é que eu ia fazer? Como assim, mano? Você pega minha conta sem nem avisar, velho. Ah, mano. Como que você pega minha conta e joga um comp sem avisar, mano? Vamos dar assim na minha... Nossa, ainda bem que você ganhou. Se tivesse perdido, eu ia estar muito puto, velho. Eu ia estar muito bravo. Agora eu entendi que você queria ver minha reação. Você é muito corno, mano. Vamos dar agora assim da bichinha. Vamos dar agora. Tava gravando, né? Arrombado. Eu tava, mano. Imaginei, gravando pro meu canal. Gravando. Pensei que você tava gravando pro seu canal. Tava mó contente já. Não, mano. Ó, dá um salve aí pro seu próprio canal aí, né? Se despede aí da galera. Valeu, Bruno. Obrigado, viu, amigão? Vai ter volta. Demorou só pra avisar você que vai ter muito... Ó, pode ter volta, mas sem hack. Volta. Sem hack. Ah, sim. É, vou hackear até seu PC. Vou desligar essa merda, essa câmera aí. Então, galera, eu tô aqui no final do vídeo só pra falar pra vocês que se vocês gostaram desse vídeo aqui, meio que hackeando a conta do Inê, deixa o like aí, beleza? E também comenta o que vocês acharam aqui embaixo. Também, se não for inscrito, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. E é nóis, beleza? Então, é isso aí, deixa o like, se inscreve, comenta e é nóis, beleza? Então, até o próximo vídeo e fui!